Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. No vídeo de hoje, voltamos com Assassin's Creed Valhalla e mais uma peça bem interessante encontrada nos arquivos do jogo pós a atualização 1.2.1 que chegou recentemente no jogo. Nós já mostramos aqui no nosso canal vários vídeos com trajes de loja, né, que vão chegar ainda no jogo, e também existem armas bem peculiares, e uma delas, cara, é essa daqui que nós estamos vendo. E essa arma, não sei se vocês se lembram, né, ela apareceu pela primeira vez numa arte promocional da DLC Ira dos Druidas. Uma cena em que o Eivor, né, aliás, uma cena bem polêmica, onde o Eivor está usando ela para enfrentar alguns lobisomens. Vocês se lembram? Então, tá aqui. É essa arma, galera. E ela é bem interessante por conta do atributo especial que ela possui. Olha só, o nome dela é Gaebolg. Conta-se que foi criada com os ossos de um monstro marinho e apresentada ao semideus Kukulkan. Eu acho que é assim que fala. O atributo é: um raio eletrocuta o inimigo após 3 acertos consecutivos. Causa dano de atordoamento e dano de vida. Galera, é verdade. Quando você dá 3 golpes iguais no adversário, desce um raio, não sei de onde, vermelho, e estuna o inimigo na hora. Eletrocuta mesmo o cara, velho. O cara fica todo zoado. E é isso que eu quero mostrar pra vocês aqui hoje, tá? Não sei como que vamos pegar essa arma no jogo, tá? Como que ela vai chegar na DLC. Mas fato é que já está no PC e dá pra gente dar aquela brincada marota com ela, né? Então bora lá, só pra mostrar pra vocês o real funcionamento dela. Ela lembra bem a Gungnir, no sentido de efeitos, né? Só que na ponta dela tem uns raios. Quer ver, ó? Saca só, galera, sério. Melhor pôr o capuz. Pera aí, nada de capuz. Olha eu aqui. Deixa eles virem. Ó, pera aí. Olha isso. Mano, olha isso. 3 acertos e desce um baita raio atingindo o adversário, pessoal. Meu, e estuna o cara na hora. Olha aí. No caso desse aqui já matou. Mas se eu pegar um que não mata, ó, cai. Opa. Era pra ter stunado, cara. Vem cá. Alguns que eu testei, ele stuna o adversário a ponto de você poder ir lá e já finalizar ele. Meu, é demais. Repito, não me perguntem como que isso aqui vai chegar no jogo na DLC. Mas eu achei demais, cara. Ó, ó, de novo. Mano do céu. Deixa eu ver se eu consigo, ó. Aí, agora ficou legal, ó. O raio caindo em cima do inimigo, depois de 3 acertos. E eu até vou usar isso aqui como thumbnail, cara. Vamos tirar um bloomzinho aqui. Olha só. Aí. Beleza. Meu, diferente, né, pessoal? Bem diferente. Ó, uns escondidos. Não adianta esconder não, cara. O raio vai te pegar aí. Ah lá, tá vendo? Ele ficou stunado, ó.
Ah lá, stunou, caiu. E aí a gente vai lá e finaliza. Provavelmente só os mais fracos. Ó, mais um. Cara, isso é fantástico. Isso é fantástico. Tem mais um. Meu Deus. Agora eu acho que não falta ninguém. Brava, né? Brava demais. Galera, o que vocês acharam? Eu achei incrível. Muito apelona. Isso é fato. Opa, tem mais. Pera aí. Cadê? Bom, enfim. Muito apelona. Ah, lá voltando. Vem cá, vem cá, vem cá. Eu acho que agora foi. Bom, pessoal, é isso aí. Nós vamos ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, né, da demonstração. É uma visualização bem rápida do poder dessa arma. E claro que quando ela estiver disponível oficialmente no jogo, a gente vai estar trazendo um review dela completa, testando ela em diversas situações, beleza? Deixa aqui no comentário o que você achou disso. Eu achei do caramba, mas comente também. Não se esqueça de seguir o Lil nas redes sociais, principalmente lá no Twitter e também no Instagram, para conhecer os bastidores e ficar a par de tudo que nós fazemos aqui. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu! Deus, Olbringer, Frogenhüter!